Após o acidente, entenda o real motivo do Rodrigo, ex-BBB Rodrigo, não aparecer em público. Bom, para quem não sabe, o Rodrigo, ele sofreu um acidente bem na metade do BBB e com isso ele sofreu muitas consequências e vem sofrendo. Inclusive, faz tempo, um tempão mesmo, que ele não se apresenta, não aparece nas redes sociais. Diante disso, surgem muitas perguntas. Por quê? Por quê? Por quê? Então, Diogo Mussi, esse que tá aí na foto com o Rodrigo, é irmão do ex-BBB Rodrigo, deu algumas atualizações sobre o estado de saúde do gerente comercial nesta última quinta-feira, dia 5 de maio de 2022. Ele ainda contou o motivo pelo qual o ex-brother ainda não tem aparecido nas redes sociais. Por meio de suas histórias no Instagram, Rodrigo afirmou que o Diogo afirmou que o Rodrigo segue se recuperando do acidente de carro que aconteceu na metade do BBB, final de março, por aí em São Paulo, e contou que devido a toda essa situação, todo o desgaste, o cansaço, as sessões que ele tem que fazer, todo o processo que ele tem que fazer para se recuperar, acaba desgastando e cansando muito ele, tá? Então, para isso ele precisa estar, por conta disso ele precisa estar focado na sua reabilitação. E por conta disso ele não vem aparecendo nas redes sociais, mas que ama todo mundo. Então, se você é fã do Rodrigo, fica tranquilo que já já ele volta, ok? É isso, comentem aí embaixo, deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilhem esse vídeo.